Girl, you should wear a name tag. Nivicious presenting. Girl, you should wear a name tag. Yeah. Whoa. Let's go. Summer's gone, I'm latching on. Don't even know your name, but you're still in my head. Underneath rays of gold, your body, you're so close. No, I can't forget, no. When I saw you on the dance floor, oh, I saw you who saw me first. I guess it's history now and I shouldn't care, but it still hurts. I didn't realize the danger, 'cause you're the end of the rainbow. And the music was so loud, didn't catch your name over this crowd. Girl, you should wear a name tag, 'cause all I wanna do is to know your name. Girl, you should wear a name tag, that's the only way that I get your name. Bom dia, meus amores, tudo bom com vocês? Meus amores, acordamos animada. Até a Laurinha tá ajudando, né, filha? Olha que eu tô animada nessa faxina. Até você tá animada, filha? Filha, você não quer falar? Hã? Fala, eu tô trabalhando, papai, tô trabalhando. E aí, Anne? Vamos que vamos, né, Anne? Bora, gente, tem que terminar essa sala logo. Vamos aí, gente, vamos aí que tem até o banheiro pra lavar. Então, vamos com a gente. Girl, you should wear a name tag. It's too important to be your name. People go insane when you walk by. Girl, you should wear a name tag. Tapete, já coloquei ele aqui, ó, limpei todinho, tá tudo limpinho. Já tá tudo pronto, hein? Tá tudo pronto, amor. Agora eu vou revezar com você. Eu vou ficar com a Laurinha pra você arrumar os brinquedos. Você tá de parabéns, viu? Obrigada. Agora você vai arrumar os brinquedos e vai arrumar o banheiro. Beleza? Sim, senhora. E aí eu vou ficar com a minha bebezinha. Tudo ela põe na boca. Essa fase é... Ui. Dá um beijo pro papai. Pro papai. Lavar o banheiro. Dá um beijinho. Dá um beijinho, papai. Papai não quer. Ela tá olhando pra televisão. Tchau. Toma. O celular é seu. Pode gravar a sua faxina. É todinho seu. Meus amores, vamos lá comigo lavar aquele banheiro maravilhoso da Anne. Vou lavar com todo gosto, tá, Anne? Tá bom. Você é ansioso pra lavar por causa do armário. Tchau, Anne. Girl, you should wear a name tag. That's the only way that I get your name. Girl, you should wear a name tag. It's too important to be your name. People go insane when you walk by. Girl, you should wear a name tag. Agora como ficou a sala. A Laurinha tá ali brincando com o Reginaldo dentro da piscina, porque eu falei com o Reginaldo. A gente tá se divertindo na piscina de bolinha. É, eu percebi. Né, filha? Lá as bonequinhas dela. Qual boneco que você vai pegar? É, amor. E aí eu quero mostrar pra vocês também o banheiro que o Reginaldo lavou. Deixa eu acender aqui.
Olha só como ficou também, o banheiro limpinho. O Reginaldo caprichou hoje. Acho que ele tava meio empolgado, né, gente? Hoje não, eu capricho sempre. Ah, né? Desculpa, amor. Verdade, gente. Ele capricha sempre. Desculpa por te ofender. Toda mulher queria um marido que nem eu. Ai, que marido invejável. Deixa aí na descrição abaixo, meus amores. Se você não queria, deixa. Você não queria um marido que nem eu? Que ajuda? Todo mundo queria. Qual boneca você vai pegar aqui pra brincar? Vamos passear? E agora, meus amores, a gente vai se arrumar, porque a gente vai lá na loja do 10. Eu preciso comprar, meus amores, uma decoração pro banheiro, mas essa decoração não é nada demais. Eu preciso comprar o porta-sabonete líquido e eu quero comprar também o porta-escova de dente. Aí eu vou ver se lá tem pra gente poder comprar. Vou na loja do 10, que é mais barato, né, mano? É. Mais em conta, né, gente? Eu vou ver se tem também, não sei se tem. Tá, eu vou lá e vou... Na loja do 10, tem tudo. Tem tudo, ah, então entendeu? Tá, né? Na loja do 10 tem tudo. E outra coisa, eu queria que a Cissa fosse com a gente pra ela sair um pouco, pra ela se distrair, mas ela não quer ir, gente. Ela vai ficar aqui em casa, ela falou que quer descansar um pouco, pra... Eu vou fazer a cabeça dela, pode deixar. Ela aí, duvido. A Cissa é uma mulher de opinião. Gente, chegamos aqui na loja do 10. E um fato engraçado que eu quero falar pra vocês é que quando eu saí de casa, eu falei pro Reginaldo que eu não tinha nada pra comprar, que eu não ia comprar muita coisa. Mas eu chego aqui, gente, na loja do 10, eu quero comprar tudo, gente. Aí eu tô precisando de tudo. E aí eu já achei o que eu preciso, ó. Sobre o porta, sabonete líquido, tem vários modelos aqui, são de vidro, eu achei bem legal. Só que tem um que eu fiquei apaixonada. E é um modelo bem parecido com aqueles que eu vejo na van, sabe? Que ele é de porcelana. Vamos ver se eu consigo mostrar pra vocês. Ele é de louça, olha só. Só que aí é claro que também não tá 10 reais, ele tá 30 reais. Só que mesmo assim compensa. Eu acho que quando eu vi nessas lojas de departamento, tava em torno de R$ 59,90 a R$ 60 reais. Então eu vou levar um desse. E eu tô procurando agora as flores, né? Eu quero um vasinhos bonitinhos, eu tô procurando aquele com espelho. Eu não sei se eu vou encontrar aqui, vou dar uma procurada. O que que ela achou? Ai, que lindo! Mostra, me mostra. Deixa a mamãe ver o que que você achou. Bom, segura esse daqui pro pessoal ver direitinho, ó, que eu não tô conseguindo mostrar. O quão bonito ele é, ó. Segura bonitinho. Olha, gente. Tá vendo? Ele é de porcelana, ó. Aí vem o porta-sabonete líquido, vem o de escova de dente e um sabonete de mão, se a gente quiser. E outra coisa também, vocês me deram muita dica pra mim não colocar minhas maquiagens na parte do espelho do banheiro, e sim na gaveta. E aí eu gostei dessa dica, gente. E aí eu tô pensando em levar um desse aqui, ó. Tá vendo, ó? Porque aí não fica jogada as maquiagens dentro da gaveta e fica tudo organizadinho. Só que aí tem na cor branca também, gente. Eu achei mais bonitinho na cor branca. Deixa eu tirar esse aqui pra vocês verem. Ó, esse aqui, ó. Tá vendo? Aí abre aqui. E aí eu consigo organizar direito as minhas maquiagens. Vou levar um desse aqui, então. Olha o que achamos aqui, um setor de brinquedo, gente. Vamos brincar de boliche em casa. O Reginaldo comprou aqui, ó. Esse brinquedinho que vem os pinos de boliche e a bola pra o Reginaldo brincar com a Laurinha. Isso aqui também é bem legal, ó. É. Pra ela estimular, né, mano? Bem educativo, assim. Bem educativo. Pra ela colocar número 1, número 6, estrelinha. Que legal. E aqui a gente tem bastante variedade de brinquedo, olha só. E até falei pro Reginaldo, a gente tinha que pegar um estilo de brinquedo que a Laurinha nunca teve. Que é pra ela se interessar mais. Gente, eu já tô na outra loja do 10 e eu achei outro, gente, que é esse que tem espelho aqui, tá vendo, ó? Eu achei muito lindo, porque ele tem esse acabamento meio rústico, né, em madeira. E acabamento com espelho, gente. Olha só que lindo. E aí aqui é 2 por 10 reais, ó. Eu achei super barato, cada um 5 reais. Eu acho que eu vou levar 4, porque lá o espaço que eu quero colocar no banheiro é só 4 lugares, né? Então eu vou levar 2 desse kit, 4 potinhos desse maior. Tem do menorzinho também, assim, ó. Esses menorzinhos. Mas eu acho que vou levar o maior, que é o que vai se encaixar melhor lá no nosso armário do banheiro, tá? Chegamos em casa, meus amores, e agora eu vou mostrar pra vocês como que ficou o nosso banheiro. Eu e o Reginaldo já arrumou ali aonde a gente queria colocar as coisas. E uma coisa que eu queria falar pra vocês, que eu quero mostrar, gente, como é simples e como foi fácil conseguir decorar o meu banheiro com coisas baratas, gente. Isso é uma dica pra vocês também. Se você quer decorar algum cômodo da sua casa e você pesquisar, vale a pena você comprar as coisas na loja do 10 reais, gente, porque ficou lindo o banheiro e eu paguei somente 10 reais em cada coisa, o que fica muito barato. Eu vou mostrar pra vocês. Olha só, meus amores, vou começar mostrando pra vocês essa parte aqui dos vasos de flores, ó, que eu comprei, gente, os buchinhos pra colocar, porque eu achei muito mais bonito
Eu acho que fica muito mais bonito, né, assim, os vasinhos com buchinha. Esses vasinhos, como eu mostrei pra vocês, eu paguei 2 por 10, né? Era um pacotinho que vinha 2 vasinhos por 10 reais, né? E os buchinhos foram a mesma coisa, gente. Eu achei na loja depois e eu paguei também 2 por 10, gente. O que ficou muito barato e eu achei muito lindo, porque, eu, sei lá, fica bem sofisticado, assim. Eu adorei mesmo, de verdade. E aí aqui, ó, ficou o porta-sabonete líquido, né? Que eu achei muito lindo. A única coisa que eu fiz, eu troquei o desenho dele lá depois, né? Mas foi lá no mesmo lugar que eu comprei, a mesma coisa, gente. E aí aqui ficou o porta-escovas de dente. E aí eu troquei de lugar por dica de vocês, hein? E aqui na parte de baixo, na gaveta, ficou minhas maquiagens, amor. Me ajuda aqui, gente. Eu já sabia, né? Sabia que você me chamava. Olha só, gente, que bonitinho ficou. Aqui embaixo tem uma gavetinha, né? Aí eu coloquei os pincéis e são os pincéis que eu mais uso no dia a dia mesmo. Eles precisam até ser lavados. E aqui em cima eu coloquei uma paleta que é de contorno, um rímel e brinco. E essa piranha que eu uso bastante, uma correntinha. E aí conforme vai passando os dias eu vou enchendo mais ela, né, gente? Ela não vai ficar plena assim por muito tempo. Aí aqui tá minha base ali. E é isso, gente. Eu adorei. Olha só que fofinho que ficou, gente. Ficou bonito pra caramba. Foi o Reginaldo que arrumou assim, ó, nessa ordem. O Reginaldo é design de interiores também, mas um dom, né? Fiz faculdade, por isso que faculdade de design. Design de interiores, é isso aí. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam. É. Sem gastar muito. Gastando um pouquinho, entendeu? E deixou ali. Porque esse aqui foi pra comprar naquelas lojas. De departamento? Chique, esse aqui é caro pra caramba. É, caro mesmo. É tudo. Aqui top. Top. I left my heart in California. I let it go deep into the blue. I could be happy in California. I would be fine with just me and you. Now don't go changing your heart. We gotta keep the blue. We gotta keep the blue. Amores, a gente vai encerrar esse vídeo com o quê? Com os pastéis. A gente só faz coisa de comer, né? A gente só encerra com coisa gostosa. Gostosa. O que tem na vida de mais maravilhoso no mundo é o quê? É comer. Entendeu? É comer. Entendeu? Principalmente então, delícias. Gente, olha, pastéis. Gente. De frango com mussarela. Frango com mussarela? E é um frango muito bem temperado, gente, com milho. Ai, que delícia. Meus amores, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixe seu joinha, se inscreva no canal, você que não é inscrito, tá bom? E muito obrigado, meus amores, por cada um de vocês, tá? Pela presença, pelo carinho. Pela presença, a gente tá se esforçando muito aí pra trazer não só conteúdos bons, como alegria nossa, entendeu? Então, ó... Grande beijo pra vocês, fique com Deus e acompanhe agora a gente... Quer que eu dou pra você dar uma mordida? Não, mas vamos ver se o pessoal tá... Tá com fome. Tá com fome, João? Opa, tô, ó. Tá lá embaixo, ó. Vai. Cadê minha mãe? Mãe? Você tá aqui esperando... Vamos comer um pastel? Vamos, eu tô com a boca cheia de água. Ana, chega aí, Ana. Deixa eu experimentar esse pastel aqui. Eu posso colocar... Porque é sagrado aquele... Aquele... Aquela mordidinha. Aquela ali já é sagrado, gente. Olha só, gente. Isso aqui é pra vocês, viu? Ó, vamos lá. Nossa, Reginaldo. Nossa. Olha aqui. E a gente finaliza assim. Um beijo, meus amores. Fiquem com Deus. I lost my mind in your dreamy eyes and I let my pride go by the shore. Now at a blue moon and under dark skies, I keep on crying, give me more. Ooh, now don't go changing your heart. We gotta keep the blue. We gotta keep the blue.